Fala pessoal, você que tá aqui no YouTube, que tá assistindo esse vídeo, que acompanha meu canal, desde já agradecer, né? Hoje a Amargosa amanheceu embaixo de chuva. Glória a Deus, chuva é sempre bom, sempre é uma bênção. Na verdade, não amanheceu debaixo de chuva. Amanheceu normal, tudo limpo, ninguém dizia que ia chover, mas choveu. Então, se você tá aqui nesse vídeo e não é inscrito no canal, vou pedir por gentileza para você ir no botãozão vermelho aí, se inscrever, certo? E no sino das notificações aí, ativar as notificações. Antes de sair desse vídeo, deixar seu like, porque ajuda demais, né, o canal aqui. Beleza? Dito isso, bora descer aqui. Sentido, igual que sentido Mato da Escola, Tartaruga. Mas eu vou pra lá pra roça, Três Lagoas, Gramiá. Quem conhece aí? Quem conhece já deixa seu like, já deixa nos comentários aí, beleza? Tô sendo aqui pra que não esteja escorregadio na estrada. Bora lá. Todo cuidado é pouco, né? Chovendo. Vou chamar aqui a atenção de você, motorista, motociclista, redobrar a atenção. Ali, aqui vem uma moto lá, mas pra quê? Não precisa fazer forçar uma ultrapassagem, por quê? Porque vem a moto lá, pode ser que, né, chovendo assim, não dê pra fazer ultrapassagem no tempo esperado. E aí a moto acaba tendo que ir para o acostamento. E aí chovendo pode dar problema, né? Aqui o trator aí, então, como vem em baixa velocidade, né? Então é uma ultrapassagem rápida. Comecei a ultrapassagem na faixa seccionada. Terminei a ultrapassagem na faixa contínua. Porém, tinha total noção do que estava acontecendo na frente. É a frente. Aí vinha uma moto, mas é bem distante. Enfim. Mas, lembra aqui, sou ultrapasse com segurança, com 100% de certeza. Beleza? Se for aqui de uma topzinho que tem na vá e em ladeira, não vá. Em ladeira não, nem curva, não vá. Que perigoso. Então, né? Já pedi aqui desculpas, né? Também aqui me justificar aqui diante de vocês, porque que sempre espera aí o vídeo aqui no canal. Teve um seguidor que até falou: ah, tô ansioso esperando o vídeo mostrando aí a cidade. Mas o que acontece? Porque assim, como eu tô gravando só dois vídeos na semana, terça, tô postando aqui terça e quinta. Então, aí essa semana eu postei, semana passada, né? Eu postei vídeo fora da estrada, né? Não teve nada que foi no carro. Apesar de eu falar o último aí, eu falei sobre a nota, o imposto que você paga sobre a gasolina. Se você não assistiu esse vídeo, vai aí no cardzinho,
e assista ele, certo? Então, falei sobre sempre que abastecer, peça nota fiscal. E aí, essa semana eu não postei porque, por motivo de forças maiores, um ente querido, um ente da família, uma pessoa da família faleceu, e assim, abalou todo mundo, foi abalado. Então, pelo fato de ser jovem, de ser novo, né? Aí, por esse motivo, não teve como eu gravar, trazer vídeo aqui no canal. O cão metido, que eu falei que eu ia ir lá na Catiara, do lado de lá, pra mostrar aqui, um seguidor ali sugeriu, pediu pra eu mostrar. Então eu me comprometi aqui, mas tô vindo aqui dizer que não deu por conta disso. Esse foi o motivo, certo? Vamos entrar aqui. Então já fica aí nesse vídeo, não sai agora não. Entra, vou aqui na indo pra roça e volto também. Só vou gravar, a gente vai gravar pro canal de minha mãe. Ela tem um canal também. Se você não é inscrito ainda no canal dela, já basta se inscreva aí. É Maria Santa. É um canal que fala de chás, reza. Ela reza, traz benditos, ladainhas, né? De tudo no canal dela. Chás pra... Inclusive, né, tem alguns muitos chás bons aí. Que você pode... Primeiro, antes de ir no médico, na farmácia, procurar um chá caseiro. Então no canal dela aí você vai encontrar, certo? Maria Santa. E aí no retorno, passar na novamente na cidade, antes de ir para casa, mostrar um pouquinho para vocês também, beleza? Um pouquinho da Rua do Fogo, algumas ruas dali. Cara de moto aqui vem cola do lado, perigoso isso. Vai, passa, oxi, oxi. Trecho apertado, dá para um carro, você vai cola. Sem nem, não tava vendo aqui no retrovisor, né? É porque a gente não vai ficar direto olhando no retrovisor. Quando eu olhei, eu tava aqui colado. Aí foi o que eu joguei agora, só que não deu pra eu passar. Agora que eu abri um pouquinho, passou. E cara, só ultrapasse no carro, né? Atenção aqui, só ultrapasse no carro quando você ter certeza de que ele tá ali vendo no retrovisor. Quando você saber que ele tá ali vendo no retrovisor, aí você fica. Mas se não, não vá não, porque é uma hora que ele dá uma tirada no volante para o uso lá, daí pronto, aí onde acontece as coisas, né? Chegando aqui na Baixa, saindo aqui da Mata das Covas agora. Acabei de sair da estrada de chão, pegar a pista. Vamos para Amargosa. Amargosa é o fluxo. E a chuva foi... Ainda continua, né? Tá, agora não tá chovendo, mas tudo no nublado. Lá pra frente, ou lá pra cima. Elísio, Medrado. Santo Antônio de Jesus. Chovendo. Aqui deu uma tréguazinha. Só até, né? Timidamente, mas deu uma
guarda a graça. Mas não por muito tempo, né? Correndo muito no carro, aqui nesse carro, porque eu ultimamente tenho rodado muito na roça e as estradas estão, estrada da roça a gente sabe como é, né, faz e buraca, mas agora tá, enfim, aí isso acaba com o carro, folga, então aqui mesmo eu tenho que ir na oficina pra, né, dar um aperto, dar uma apertada, porque tá batendo já, dá pra perceber. Acho que quem tem carro, quem tem seu carro, percebe, conhece o carro que tem, então qualquer mudança já percebe. Pelo menos já sinto que ele tá batendo muito. Já sinto, mas qualquer um que entra dá pra perceber isso, né? Então, só não bate coração porque não tem. Tem um motor no carro agora só. Então, passar no posto, no posto não, passar na oficina, mecânico de confiança, né? Levar lá, mandar ele dar um grau, por questão de segurança, porque assim, como muito buraco, costela de vaca, aí fica, né, bate, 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 aí o que é de borracha, que é, aí bate, bate, aí come a borracha, quando vem tá no ferro, aí pode dar um desgaste numa peça, uma ponteira, alguma coisa do tipo, aí tem uma peça aqui já, né, danificada, então troca o danificando, né? Então, por isso que é sempre bom ter o cuidado, né, de se tiver, fui na oficina, revisou, tá tudo direitinho, pronto, fica no pé, claro, mantendo a velocidade e segurança. Mas se não, eu vejo, sou todo cabreiro em relação a isso, então não corro, quando eu vou pra, não corro na pista, que é, né, a pista aqui da boa, quando eu vou pra roça também, mas na estrada de chão também, não, mais ainda, a cautela é mais ainda, então eu vou devagar, porque, sei lá, digamos que tá aí, você tá correndo uma estrada de chão, né, a buraqueira, blá, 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 aí a velocidade é tanta que talvez um pino não aguente a pressão, aí pá, parafuso, coisa chega lá, parte, sai, aí é onde acontece o pior, um pneu, sei lá, eu sou muito cabreiro em relação a isso. E o outro, onde é que ele faz outra passagem, ó? Tá com pressa? Aqui tem um quebra-mola ali, então... É cada pressa que, vou te dizer, viu? Chegando aqui, estamos chegando aqui na Rua do Fogo, passou o cemitério. Santa Rita. Entrada do hospital aqui.
Vale Shopping, Amargosa. Qualquer dia desse eu vou gravar um vídeo aí novamente. Nunca mais eu gravei aí. Só logo no início que abriu, vou voltar aí pra gravar o vídeo, né? Pra gente ver como é que tá. Principalmente agora, depois que, né, liberou, não tem nenhum decreto restringindo o acesso. Siga nosso Instagram, arroba Joia Pizzaria, e faça seu pedido no zap 75988782583. Estamos funcionando de terça a domingo. Aqui é o postão geral. Vou pegar aqui à direita pra casa, né? Então, já me despedindo aqui de vocês. Se você tá aqui no vídeo ainda e não é inscrito, botãozão vermelho aí, se inscreva. Ative o sino das notificações, né? Para todo o conteúdo que a gente postar, você ser notificado, ser o primeiro a assistir. E deixe seu like, que é de fundamental importância. Seu like vai nos ajudar, vai ajudar o canal a crescer com seu like. Você assistiu, deixou seu like, você fez sua, deu sua contribuição pro canal, né? Então o like diz que você tá gostando do conteúdo. Então aí a plataforma vai mandar para mais pessoas, o YouTube vai mandar para mais pessoas, e assim o canal vai crescer, né? Então vou passar aqui, entrar aqui à esquerda, beleza? Então é isso. Conto com seu like, sua inscrição, compartilha aí com seus amigos, familiares, grupo do WhatsApp, e que Deus abençoe. Valeu, tchau, tchau, grande abraço e até o próximo vídeo.